aqui na fonte do Ribeirão. E eu comecei a ouvir um barulho de um bicho aqui, pô. Tem gente olhando aqui também, ó. Vieram ver que diacho de barulho é esse. Parece que tem um bicho aqui dentro. Tem gente filmando. Cara, que loucura é essa? Que bicho é esse? É o quê?